Uma forte turbulência durante um voo entre Santiago, no Chile, e Assunção, no Paraguai, obrigou o piloto a desviar a rota e pousar aqui no Brasil. O voo foi retomado depois desse pouso, mas uma tempestade de vento e granizo atingiu e destruiu parte da aeronave. A turbulência foi tão forte que alguns bagageiros chegaram a abrir. Os passageiros ficaram assustados. Pela janela era possível ver muitos raios. Por causa do alerta de tempestade, a rota precisou ser alterada e o avião fez um pouso intermediário em Foz do Iguaçu, no Paraná. A aeronave, que levava 48 passageiros a bordo, ficou 3 horas no pátio do aeroporto esperando o mau tempo passar. Depois disso, o voo foi retomado para o destino final em Assunção. Mas o avião foi surpreendido por um temporal. De acordo com informações da Direção Nacional de Aeronáutica Civil do Paraguai, com o mau tempo, um dos motores do Airbus A320 parou de funcionar. O granizo destruiu o nariz da aeronave. Mesmo assim, o avião conseguiu chegar à capital paraguaia com apenas um motor e fez um pouso de emergência. Segundo os passageiros, os pilotos chegaram a pedir que todos ficassem em posição de impacto. Ninguém ficou ferido. Esse especialista em aviação diz que, mesmo sem mortes, o caso deve ser investigado. Precisamos avaliar se o evento, o fenômeno, era previsível e evitável. De quem era a responsabilidade de detectar e evitar. Nós temos, em princípio, 3 frentes principais. O serviço de meteorologia, depois nós temos a própria aeronave, que tem dispositivo, equipamento, ali um radar, que pode prever. E ainda, nós temos aí o serviço de controle de tráfego aéreo. Em nota, a companhia aérea Latam lamentou a situação e disse que vai colaborar com as investigações.